Attraction should jump up at the laughter. The other one glared. I'm from a young girl. The other corporation is a loser.
ashes. Yes, it falls in the hourglass. Selfishness, injustice. Yes, it falls in the hourglass. Everyone for condemnation. Honor spirit, God adoration. God, yeah. Blood of Christ crucified. Symbolizing the condemnation. We'll be right back.
Boa noite aí, todo mundo aí. A gente tocou quatro juntas aí, porque faz tempo que a gente tocava, então foi tocar tudo junto mesmo. Aí, valeu pra todo mundo estar aqui. Voltamos aí, principalmente pra esse cara aqui que tá dando um exemplo de superação. Closter. Calma. Agora um som pra acalmar um pouco. Age.
esoteric. Sexuality, Colvin.
próxima música. Dá um flashback aí de quando eu entrei na banda em 92, turnê do Depression. E hoje a gente tá estreando dois caras aqui. Denis na guitarra. Fábio na bateria. É. É tocado Depression. Esse Phallic Disturbance. Aí. Voltar pra 93 octaedron. We'll be right back.
A gente vai tocar uma música que a gente gravou no Possums em 96. É um cover de umas bandas que mais influenciou o genocídio. Para quem gosta de Sisters of Mercy, o Black Planet. Yeah.
Nightmarishly. Thank you.
eyes want your sight. Nothing has more real lights. More sorrow than in anger. We are living in grave danger. Power to be able to defeat it.
Agora a gente vai tocar. Alguém já pediu aí? I'm gonna be your last home, I'm gonna be your end. Where is your flesh? The grave! We'll be right back.
Obrigado mesmo por ter vindo aqui.